reflexão pode fazer em volta deste assunto, olhando para o comportamento desse cidadão, né? Que saquearam praticamente toda a mercadoria, se aproveitando deste acidente. Bem, olha, o comportamento demonstrado por este povo realmente, a todos os títulos, é reprovável. É um comportamento reprovável, um comportamento negativo, é um comportamento desviante, porque, como se tem dito, a necessidade não pode falar mais alto do que a razão. Ou seja, a fome não pode falar mais alto do que a moral. Porque isto demonstra o quão doente a nossa sociedade está, o quão doente a nossa população se encontra. Isto é um sinal para que os nossos líderes, os nossos dirigentes, os nossos governantes possam despertar e nós, os profissionais de vários ramos, de várias áreas da sociedade, possamos trabalhar para então evitar este tipo de comportamento no nosso seio. Porque eu acredito que os que praticaram este tipo de ato ou atitude negativa são adultos, jovens, adolescentes, todos eles conscientes. Bem, as pessoas têm fome, as pessoas têm necessidade, têm carência, mas não nos justifica para que eles possam praticar este tipo de barbaridade.